Yeah, boy. Sitting lonely in my room again, trying to find the words to say, but nothing comes out. I am looking for the better days, seem like they just stay away whenever I try. There's so many things that I keep in my mind. My friends keep me out and it hurts every time. With all the emotions I built up inside, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Oh, oh, oh. Sitting lonely in my room again, acting like I'm innocent. Why do I try? Cause now I'm feeling like a fool again, thinking I can fool myself by telling me lies. When there's so many things that I keep in my mind, I hang around people I don't even like. If they can be happy and walk with a smile, oh why can't I? Will someone look for me if I disappear? No matter how much
much that I scream, nobody hears. But I see the light from far away, it's down the line. Maybe I should not give up without a fight. Cause there will be a time. Oh, oh, oh. E pessoal, esse daqui foi o nosso vídeo de Quark Mid, mostrando pra vocês como o campeão é bem forte. Mesmo errando várias skills, a gente ainda conseguiu fazer um estrago gigante na partida. E já deixa aí nos comentários outros campeões que vocês queiram estar vendo aqui no canal. E se você gostou, deixa seu gostei, que isso faz toda a diferença. E se inscreva para que vocês não percam mais nenhum vídeo que seja do seu interesse, além, claro, de me ajudar bastante. Então se inscreve aí, deixa seu gostei e seu comentário, que tudo isso me ajuda muito. Esse foi o nosso vídeo de Quark Mid, valeu, falou e tamo junto!